Uma pessoa me escreveu na página do Facebook pedindo para eu falar sobre esse tema, solidão. Então eu fiquei com o tema um pouquinho em mim, assim, e pensei que seria muito fácil dizer: ah, mas a gente nunca está sozinho, porque a gente tem sempre está acompanhado do Criador, não é? A gente está sempre acompanhado de Deus, do Espírito. Mas eu entendo que não é por aí. Porque solidão é um estado interno e muitas vezes, até mesmo numa festa ou com a sua família ou rodeado de pessoas, ainda assim a gente se sente sozinho. Então, vamos ver aqui um pouquinho das minhas considerações e como é que a gente consegue sair dessa. Sem tempo, sem distância, no todo e no ínfimo, infinito, bem perto, escrito no seu destino, independente de condições, pessoas, caminho ou momento, aqui e agora, em cada batida do seu coração, o seu estado natural é ser felicidade. Como eu disse, solidão é um estado interno e a gente pode se sentir sozinho mesmo rodeado de pessoas. Por que isso? Porque a solidão, a meu ver, é a ausência de algo, a ausência de conexão com alguém ou às vezes com alguma coisa. Então, falta aquele link, né, que te liga a uma pessoa. Às vezes a gente busca esse link fora, tentando ser algo que a gente tem uma dificuldade de ser, né? Você está rodeado de pessoas, mas parece que não linka, porque a gente vibra em sintonias diferentes e parece que não se encontra, ou às vezes a gente está sozinho mesmo. Mas do meu ponto de vista, tudo o que acontece fora é como se fosse o reflexo, a projeção de algo que está acontecendo dentro. Então, que link é esse? E que conexão é esta que não está acontecendo dentro? Eu sempre falo aqui no canal que nós somos um ser espiritual eterno e perfeito, vivendo uma experiência terrena. Vivendo este personagem. Então, que link é esse que está faltando? Eu acredito que o link é entre o personagem, a experiência terrena e isso que você é, o ser eterno e perfeito. O link que falta não é fora, o link que falta é dentro. E como a gente linka esse dentro? Encontrando esse ser eterno e perfeito dentro de você, dentro e fora, né? Algo aqui. Eu acredito que é disso que as religiões falam quando elas estão falando de encontrar Deus. A própria palavra religião, do latim, vem de religar, religião, religar. Reconectar você e Deus, você personagem, você pessoa e Deus. Mas Deus e você são um só. Então, por isso eu digo, essa conexão, esse link é entre essa pessoa que vive a história e esse ser que observa a história. Como a gente consegue encontrar esse link dentro? Tem muitas ferramentas, gente. Muitas ferramentas. Todas as coisas que eu falo aqui no canal têm esse propósito de restabelecer esse link entre você e você. Eu vou citar alguns. Meditação. Ah, mas Kátia, eu não sei meditar. Gente, meditação é o que não falta aqui no YouTube. Você digita meditação e você vai ter milhares de vídeos, meditações guiadas
e meditações não guiadas, música para meditação. Saber meditar é como saber andar de bicicleta. A gente vai treinando e uma hora se equilibra. Então, simplesmente se sente, relaxe seu corpo e preste atenção na sua respiração. Só isso. Respire. Meditar é silenciar o falatório interno. E silenciar o falatório interno é não prestar atenção neles. Deixa as vozes falarem. Eu vou prestar atenção em outra coisa, a minha respiração. Isso é o mais simples. Número 2. Como eu faço para me reconectar? Eu oro. Eu simplesmente converso com o Criador. E converso e converso do meu jeito, o que eu quiser. E tem uma oração que eu gosto muito, que um dos meus professores espirituais me deu, que se chama Oração da Entrega. Eu vou deixar essa oração aqui no descritivo do vídeo. Oração também silencia a mente. O terceiro, que eu gosto do número 3, cantar. Já ouviu falar que quem canta seus males espanta? Cantar. Então, procura uma igreja aí perto de você e se junte ao coral da igreja. Você nem precisa gostar do culto, nem de nada, só cantar. Cantar é louvar. E se você não gosta de música religiosa, desse tipo de coisa, busca algum outro coral. As faculdades, as escolas costumam ter. Ah, eu não gosto nada disso? Então, uma outra forma de cantar, que também silencia a mente, são os mantras. Então, de novo, aqui no YouTube você vai lá, mantras. E tem muitos. Então você escolhe um mantra, por exemplo, Om Namah Shivaya. E você canta junto, canta junto, canta junto. Quando você silencia o falatório interno da mente, ela se acalma e acontece uma mágica. Aquele eu com quem você não estava se conectando aparece através de uma leve sensação de bem-estar. Ah, eu estou me sentindo bem. É ele que apareceu. E você começou a fazer esse link, essa conexão. E quando isso acontece, essa sensação de bem-estar, a próxima mágica acontece. Você gosta um pouco mais de si mesmo. Este estado interno é o antídoto contra a solidão. Porque não importa. Mesmo que não haja ninguém à sua volta, você se separou do seu marido, da sua mulher, você se separou do seu relacionamento, seus filhos foram embora, todo mundo foi embora e você está sozinho, mesmo nessa situação, se esse estado interno de bem-estar e de gostar de si mesmo estiver ativo só um pouquinho, você sai na rua, você dá alguns passos e naturalmente as pessoas se sentem atraídas a você. Porque o que é dentro é fora. Aquilo que te acontece é um reflexo do estado interno. Solidão é um estado interno. Então a gente vai buscar reconectar. De novo, né? Você e você mesmo. E eu te convido, se você gostou desse vídeo aqui, deixar um gostei para mim. Deixe o seu comentário também. Se você não é assinante do canal, assine o nosso canal, acione o sininho de notificação e você pode se aproximar mais de mim, me seguindo nas redes sociais ou então deixando o seu contato aqui para mim, que também vai estar no descritivo do vídeo. Um beijo!